Pânico no rádio. Está no ar. Vai começar. Sai desse banheiro. Só não esquece de limpar. Pânico. Tire as crianças da sala. Pânico. Tranque o leão na jaula. Pânico. Microfone ligado. Convidado sentado. Ouve essa merda, senão nós tá desempregado. Pânico. Programa tão sensacional. Sucesso. Onde? Até no Canadian. É, nós ouve mesmo. Olá, olá, estamos de volta aqui na programação da Jovem Pan para todo o Brasil. Mais um Pânico aqui. E não temos Robert hoje, bebê? Não temos Robert. Tá chovendo, o Robert delícia. Não vem, né? É. Menos um no estúdio. Ah, palavras de otimismo com o bebê gigante. Palavras de otimismo com a bicha elegante. Esse é o famoso 16 toneladas. Olá, Emílio. Olá, olá, mesa. Olá, pessoas. Oi. Olha que frase belíssima. Devemos julgar um homem mais pelas suas perguntas que pelas suas respostas. É isso aí, bichão. Compare com Nicolá. Fala aí, garotinha. Beleza? Estamos aí na luta. MCBL hoje. É o Justin Bieber brasileiro. Só que não. Exatamente. SQN, né? Hashtag SQN. É isso aí. Justin Bieber brasileiro. MCBL. Ele já esteve aqui? Não sei. É o do DJ Avan? Não lembro, não. Não sei. É o do DJ Avan? É um MC. É um MC. É mais um MC BL. Mais um MC. Falou de Javan, foi ler de Javan, leu o DJ Avan. Muito bem, vambora. As mulheres da lente. Mas olha só. Vai. Ai. Muito bem, queridos, tem Igreja do Poderoso, hein? Não esquece não, dia 6 de junho. Oba! Dia 6 de junho, um sabadão, dois horários da Igreja do Poderoso para você em São Paulo, no Teatro Bradesco, às 20 horas e às 23, às 8 e às 11 da noite, Teatro Bradesco aqui no Shopping Bourbon. Você pode comprar o seu ingresso agora, Igreja do Poderoso, você compra no ingressorapido.com.br. Dia 6 de junho, sábado, duas sessões. Igreja do Poderoso. Estaremos lá, Emílio. Estaremos com lá. Com o maior prazer, Teatro Bradesco. Isso aí, Teatro Olha, Bradesco. Olha, vou falar uma coisa pra você. Um dos teatros mais bonitos. A rapaziada que vai é muito animada. É um clima, se você quer se divertir, pega sabadão, vamos dar risada junto. A gente tá lá pra fazer uma zoeira boa. Muito bacana. Senhoras e senhores, estamos aqui. Ele, que é conhecido como Justin Bieber brasileiro. Olha! Ele é o queridinho da Warner, astro funkeiro das declarações polêmicas. Aqui está o Biel! Biel tá lançando o primeiro single aqui como artista pop, Demorou. Vai que eu adoto! Biel, me fala uma coisa. Você agora está numa gravadora. Sim. A Warner. Como é que é, qual é a diferença de ser um cara independente e um cara de uma gravadora? A Warner. Exige mais responsabilidade, né? A gente tem mais pessoas trabalhando pela gente, tipo... deixa de ser só o que era aquela minha equipe, passa a ser um mundaréu de gente que... Eu não conheço todo mundo ainda que tá trabalhando em função de mim, então... Por exemplo, quando você vai numa viagem, o frigobar, quem paga é a gravadora? Você pode beber o que você quiser no frigobar? Posso. Comer aquele chocolate. Água de coco, pode detonar o frigobar que os caras pagam. Por conta do contratante, né? Isso é bom, né? É bom demais. Chegou no nível frigobar, é outro nível. É outro nível. Quando eu vou fazer show de stand-up, eu vou tomar um todinho, os caras falam, ó, ficou aqui, ó, R$6. Pô, meu cara não dá pra pagar, não, todinho você paga. É complicado, porque quando você é independente, você tem que arcar com tudo. Então, e a gravadora te dá essas vantagens. Você toma todinho. Muito bem. E você trocou alguém da equipe antiga? Não, permaneço com a mesma equipe. Meu DJ mudou, mas não com a entrada da gravadora. Porque ele era muito feio, a gravadora falou, não, vamos arcar com esse DJ. E como é que foi a contratação aí da gravadora? Como é que foi o esquema?
Foi, a gente, o nosso trabalho chamou atenção, né? É, pessoas que começaram a se interessar pelo meu trabalho me levaram, me apresentaram a gravadora, eles se interessaram bastante. Mas com quem que você foi falar? Aconteceu. Como é que foi? Conta aí, pô. É emocionante esse momento. É emocionante. O meu empresário, ele tinha uma amizade com... Ele tem uma amizade com o presidente da gravadora, ele me mostrou... Cuidado com os empresários, eles roubam os artistas. É. Empresário rouba muito artista. É. Cuidado. Ele vai querer 80% agora. Seu. Ele vai tomar tudo de você se você não for malandrão. 80% tá. Seria malandrão. Aí seu empresário foi lá e falou com você. Ô, Biel, é o seguinte, gravadora quer... Quer fazer de você a Anitta. De calça. Anitta de calça. Que, a fala. Que ele, inclusive, tem até alguns sonhos eróticos com ela. Com a Anitinha? Com a Anitta. Ele deu essa declaração. Anitta é fácil. Anitta é fácil. Tá namorando, Anitta tá é fácil. Mas na hora H aparece a Ludmilla. É. Nossa, agora para tudo. É. Então é verdade, a equipe da Anitta falou sim. O quê? Que ela tá namorando? Agora, todo mundo sabe. Tá namorando o André Marques. André Marques, lógico. É real isso? Lógico. Eu achava que era inacreditável. Rodou, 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 rodou e acabou com o Mocotó. Faz 3 meses que ela tá namorando. Já falamos no pano. Eu falei, tá transando. É. Ô, Biel, e aí? E aí, seu empresário foi lá? E aí, seu... O presidente, a gente fez uma reunião. Quem é o presidente da Warner? Sérgio Afonso, meu presidente. Sérgio querido. Afonso. Velho aniversário. Ah, inclusive, foi aniversário dele ontem. Parabéns, queria aqui mandar um parabéns pro Sérgio. Eu entrei, pessoalmente, ainda vou dar um abração nele. Eu entrei no rádio, o presidente ainda era o Sérgio Afonso. Sérgio Afonso é um clássico. É um clássico. Da Warner, é um clássico. Saiu Midani, então esse cara nunca mais saiu. É. E aí você sentou tá com trabalhando Sérgio... direitinho. Você sentou com ele, abriu champanhe, fez. É, aí teve aquela festa, né? Fechamos a gravadora. É. Mentira, brincadeira, não teve festa. Lógico não. Que teve. Você claro. Tirou a camisa, dançou. Você sabe que tem uma história boa que o Sacomani conta. Que aconteceu com a Mara Maravilha. Com a Mara. A Mara Maravilha. A Mara Maravilha, segundo o Sacomani. Ele contou aqui no programa. É, segundo a história do Sacomani, é assim, diz que ele foi. A Mara Maravilha tava na EMAI, acho que é a EMAI. Uhum. E ela foi contratada assim pra ser uma artista. Ela vendeu muito CD na época. E assim era um negócio de US$1 milhão. E aí tinha a festa na gravadora e ela ia ganhar o Advanced, que é um dinheiro que você recebe antes, de US$1 milhão pra ir pra gravadora. Oh, hoje em dia tem mais isso não, viu? Mas da época, da época era uma beleza. Nos anos 80 era uma coisa. Que aí diz que foram lá fazer, assinar o contrato, tava o presidente da gravadora, a imprensa, os fotógrafos e tal, e eles fizeram um cheque simbólico de US$1 milhão pra entregar, só pra aparecer na fotografia. Aí diz que a mãe da Mara, que era empresária, falou assim, cheque não, eu só quero... Eu só aceito em dinheiro. Cash. Eu não sei se é verdade ou se é mentira. Tomara que seja verdade. Mas eu quero que seja verdade. Eu quero muito. Ai, meu Deus do céu. A gente pergunta pra ela, né? Ela vai vir e aí. E me fala uma coisa, Biel. E você já saiu o MC, né? Agora é só Biel. Igual a Anitta. Virou, foi pro lado pop. Pra pegar uma galera que a gente não pegou ainda, né? Entendi. Pra pegar uma galera que tem raiva de MC. É, tipo isso, né? Entendi. É tipo meio clichê ter raiva de MC, né? E como é que foi esse demorou? Com quem produziu? Você fez e... Então, foi o passo, foi o start, né? Com a gravadora. Produzi lá no Betinho, no Mãozinha. Galera lá da UM Music. Queria mandar um abraço pra eles também. E lá que a gente deu start nessa carreira pop, né? Inclusive a velocidade já é diferente da do funk, não tem batida de funk. A galera tá aceitando muito a música, eu tô gostando muito de não ver. Tem aquele tchu, tchá, tchá, tchu, não, tchu, não tem. Graças a Deus. Que pena que não tem aquilo. Isso, cara. Oi? Que pena que não tem aquela batida, que a gente não tá enjoado ainda. Ô, Biel, como é que você começou? Você começou. Agora, que idade você tem? Eu tô com 15. Você tem 15? Quê? É sarado? Você desculpa, tem 15 anos? Divulgação. Mentira. Não, não é mentira, você não tem 15. Mas dá pra acreditar, né? Não, você tem cara de moleque. Tem cara de 20. Mas você é gato. Você é gato, que nem jogador de futebol. Quantos anos você tem? Fala a verdade. Eu tenho 19. 19 anos. Ai! Mas é 17. Você começou com 16? Comecei com 16. Como é que você... De loucura onde você é? Minha. Eu sou do Vale do Paraíba. Sério? Vale do Paraíba, Lorena. Lorena. Pô, Lorena é legal, fiz muito bailinho em Lorena. Tutti Banana. É. Meu pai tinha uma discoteca na década de 80. O Banana morreu tomando choque, cara. Ah, é? É. Não fiquei sabendo dessa. É sério, verdade. Meu pai, inclusive... Ele tomou um choque. Ele tava montando a balada. Deu um choque e ele caiu. Que meu mentira. Amigo. Juro por que Deus. Que horror, Emílio. Que trágico. Tutti Frutti aqui. Ele tinha coqueluche aqui em... Aí já não lembro. Aqui aí. No... Porra, como é que chama aqui? É... No ABC, aqui no ABC. Muito bem. No Aramaçã? Não é Aramaçã. Quantos shows você tem feito por mês?
A gente tem trabalhado bastante. Acho que a gente tem chegou uma média de 20 shows por mês, não sei. Ave Maria. Dá pra tirar mais de 100 mil? Claro que dá. Tá. Ô, Biel, mas me fala uma coisa. Lá em Lorena, você começou lá? Sim. Você começou o quê? Com a molecada, com os amigos? É, tava numa roda de amigo, aí, tipo, do nada veio a música na cabeça. Eu falei, eu cantei, a galera gostou da música. Qual era a primeira música? Faz um pedacinho. Nem foi a que eu lancei. Não? Nem foi a que eu lancei. Mas você lembra? Não lembro direito da música. Certo. Tá, e aí pegou lá, montou a... Aí a galera gostou. Aí, tipo, falei, caraca, acho que eu vou dar seguimento nisso aí. Já conversei com meu pai, tipo, quando eu quis surfar, meu pai comprou prancha. Quis andar de skate, comprou skate. Quis meu pai andar é de moto. Rico, né? Não, é, mimadinho. Seu pai é rico, então, né? Escola particular? É, eu ia ser médico, cara. Ai. Dei a vida inteira. Sempre cabeça da sala. Tá. E aí você... Aí teu pai... Então, aí teu pai falou que ele bancou o primeiro dia. Então, ele acreditou, como sempre acreditou. E por isso devo tudo a ele. Tô aqui hoje por causa dele. Pai legal isso, hein? É. Demais. É, aí é bom ele levou pra gravar pai. E tudo começou a Você a bebe ou não? Não, não mais. Tipo, já... Já, não mais? 19 anos, já viveu quando? O que você bebe? Umas vodka com... Não, de vez em quando a gente... Com 20 anos o cara já tá falando, não bebo mais. Mais. Comecei com 13. O que você gosta de tomar, de dourar aí uns mac? O que você gosta? Umas canjibrina. Não, vodka uma catuaba de vez em quando. Bombeirinho. Catuaba, bombeirinho? Bombeirinho. Bombeirinho? Tem cara de que toma bombeirinho no boteco. O que é bombeirinho? É, cachaça com groselha e limão, acho. É. Porcaria. Bate os que me liga no estômago. Aba com fígado. Ô, Biel, e aí? Aí fez lá. Começou, tal. E quando é que você veio pra São Paulo ou você continua morando em Lorena? Não, então eu não moro em São Paulo. Eu tô morando em Mogi das Cruzes. Porque é pertinho do aeroporto, né? Entendi. Ah, não. Menino, é ruim. É ruim. Pode ser pertinho do aeroporto. Pô, é ruim. É tranquilo. É, não, é ruim. Eu não quis vir pra loucura de São Paulo lá já, do cara. Já, ele vai estar tá morando aqui, aí o helicóptero leva ele pro... Mas você mora no interior porque você gosta? É, acho que eu não ia me acostumar, tipo, de cara, sair de Lorena, uma cidade parada, Lorena tipo, é uma delícia, é uma cidade gostosa. Uma delícia, calma, né? Demais. Cidade bacana. Na verdade, já foi, né? Hoje, quando eu vou pra lá, atrás de calma, não tenho mais. Fecha a rua, a porta. Sério? De casa, a mulherada. A criançada, cara, é muito legal, é uma energia, tipo... Mulherada também, tem de tudo. Contrata aí. Contrata os pais, nossos segurança, eles enchem a molecada de porrada. Tem uns bons aí do pânico. Pô, tem uns bons. Uma vez, eu tava no Oktoberfest gravando a Mauri Dumbo, veio um cara, bicho, juro por Deus, mas era segurança local. Veio todo vestido de Amaury Dumbo, foi me dar um abraço, o cara deu um choque, o cara caiu no chão. Ai, coitado. Os telhados vai bater de chinelo nas crianças na frente. É, então. Muito bem. Dá uma cinta. Muito bem. Você tem pergunta, meu querido Evandro? Eu tenho, sim. No seu show, você chama as meninas pra fazerem um quadradinho? Eu chamo pra averiguar o meu quadradinho. Quê? Como é que é? Ah, sim. Como que é isso? O abdômen dele. Com o abdômen. É eu pego leve no show. Você pega leve? Não. Ah, não? Não. E as suas letras são assim, picantes? São tranquilas, são calmas, bem light, né? São picantes, mas tem aquela se você coisa for de... olhar bem ao pé da letra. Aquela coisa de novinha, não sei o que lá, gosta de pau, ela não, quer não, pau. Não. Tem essas só, coisas... cara, só. Não, porque conhece, antes as novinhas queriam bonecas, novinha queria Suzy, Barbie, queria Polly. Fábrica de massinha. Agora acho que é pau na música, cara. Você acha dessa criançada que quer transar já? Eu acho que a galera tá muito avançada, né? A juventude hoje tá... Mas você canta sobre o quê? Barbie, Ken, Suzy? Você canta sobre não. o quê? Não chega a esculachar tanto, né? É mais tranquilo, é mais light. É mais light? É light. Por exemplo? Por exemplo... Meu Deus, que boquinha, adoro essa linguinha. Com cara de levada danada, eu gosto assim... Você é bem malaquia. Ai, que horrível! Você é bem malaquia, sem linguinha. Eu gosto dessa linguinha. O maluco elogia a língua da mina. Ah, mas língua é um negócio. É um negócio a ser pensado também. É outro nível. Exatamente. É outro naipe. Claro, então. Lógico. A Mandinha já gostou, olha lá. Ela gostou. Ela é muito jovem. A Mandinha tá mordendo a linguinha. É muito jovem. Ele é um lolito, né? Você tem pergunta, mano? O Evandro tá feliz. É. Eu tô aqui no Twitter, as pessoas falam que você é virgem até hoje. Eu sou. BV também. Não, fala a verdade. Ah, você lógico que não. Não, ele não. Ele deve estar essa puta arrumo. Cara de malaca. É, cara mó. Puta cara. Cara de comuna, meu irmão. Comunidade, né? Cara de comunidade aí. Ele deve pegar umas 3 ou 4. Ele e o MC Gui são virgens. Ô, Biel, por que você tá dando esse migué? Porque agora os caras estão enchendo o saco. Ah, a gravadora tá ali. O Ministério Público, né? É, então. Esse Ministério Público também gosta de encher nosso saco. Não basta o negócio pegar.
eles vêm querendo encher a paciência. Depois que você ficou famoso, você começou a pegar mais mulher? Não. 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 Gente, não. Nunca mais pegou. Não, não. E pegou até chato. Eu vou começar a fazer com o Evandro agora. Só porque ele ficou famoso. Hein, Biel, o que você achou dessa proibição aí? Do Pedrinho, MC do Brinquedo, Ministério Público, MC Pikachu. Dando palpite na arte, no trabalho dos caras. O que você achou desse negócio? Eu já ouvi falar que, tipo, um desses funkeiros mirins, né, que canta essas músicas, inclusive conhecido meu, um dia, uma entrevista dele, eu vi ele falando que não canta em casa porque ele tem uma irmã pequena. Aí eu achei meio contraditório, tipo, a irmã dele não pode ouvir e a de outros podem, então, tipo, aí ele falou, ouve quem quer. E, infelizmente, a gente tem essa liberdade, né? Não tem como os pais, hoje em dia, tipo, você vai trabalhar, vai deixar seu filho sozinho em casa, vai ter controle como? Do que ele tá ouvindo, do que ele tá deixando de ouvir. Então, acho que é tudo educação, né? Tudo questão de educação. Você tem que confiar no seu filho, dar uma educação legal pra ele, o poder, pra ele o poder não ir atrás dessas coisas. O poder nunca gostou dos artistas, você sabe disso, né? Antigamente, é verdade, antigamente, quando morria um artista, ele não era enterrado no cemitério normal. Ah, ele era considerado um demônio, porque quando ele atuava numa peça, ele mentia para o público. Ó como o Estado, o poder... Ele não gosta do artista. E era enterrado aonde? Ele era jogado na vala comum. Ai, que horror, Emílio. Todo artista, se você nascesse em 1600, 1700, você nem enterrado você podia ser. Graças a Deus, tá vendo? Vocês, funkeiros, mirins, vocês são do demônio. Ah, como eu já fui enterrado várias vezes em vida, então não tem problema. Vocês estão levando teor de erotismo. Nada, para a juventude, cara. A culpa é de vocês. Palavras de baixo calão, incompatíveis com a condição de uma pessoa em desenvolvimento. Olha só, isso, termo, olha isso que... não pode. É um decreto, né? O cara lê isso em praça amigo. Pública. Mas você falou de educação. O que os seus filhos ouviriam hoje? O que você deixaria eles ouvirem hoje? Além de, lógico, a sua música. Martinalha! Eu, de tudo, o que eles se sentissem na vontade de ouvir, não sei. Não, mas então você deixaria eles ouvirem o bagulho que o cara não deixa a irmã dele ouvir? Eu acho que eles não iriam procurar isso pela educação que eu daria a eles. Entendi. Você acha que depende dos pais de com dar uma certeza. Base pro moleque pra ele não querer ouvir totalmente isso. Dos pais. Pode crer. Qual o som? Qual o som? Oi. O que é? Fala. O que você quer, carioca? Não, quero saber, assim, se ele... toca algum instrumento, se ele tem alguma... aptidão. A coisa ligada à música mesmo, se você estudou piano quando moleque, se você... Eu fiz aula de teclado, guitarra, violão, mas sempre forçado pela minha mãe. Forçado? E hoje eu tenho vontade de voltar e voltei, tô fazendo aula de violão de novo. É. Acho que pede, né? Já tá tocando quantas músicas pra galera ter uma ideia? Quando é que vai encarar no show? Umas 10 músicas já no repertório. É isso aí, tá bom, pô, é isso aí. Tamo aumentando. É. Cara, vocês... E pretendo colocar no show, sim. Deixar cada você começar a tocar também, é legal, né? Inclusive as minhas músicas, que agora estão tendo melodia, né? Não só o tchu-tchá. Sim, você tá compondo as melódias também. É, isso. Você vai tocar um Djavan no seu show, de repente. Pô, difícil, hein? De repente. Eu gosto. Você gosta de Djavan? Eu gosto. Ivan Lins. Não, tem não. Aquele moleque, ela falou que é o DJ Avan. Muito bem. DJ Avan. Eu vou tocar uma música não, agora. Os caras que falou isso, cara. Eu vou tocar uma. Daqui a pouco eu vou tocar aqui a música do Biel. Mas por enquanto eu vou aqui na programação da Jovem Pan fazer um break. Você pode mandar pergunta. Tem um monte de pergunta aí, né, Amanda? Tem um monte de aqui pergunta no arroba, aqui das novinhas. Isso, aqui aí, no arroba Programa Pânico. Você pode mandar a sua pergunta agora. A gente passa aqui pro Biel. E ele tem também o Instagram dele. É @BielMC. É MC. Esse aí. Biel MC. Daqui a pouquinho a gente volta. Hoje estamos aqui lançando a música, o novo artista pop da Warner aqui, que é o Biel. Daqui a pouquinho a gente vai tocar o Demorou. Mande a sua pergunta aqui no Pânico. Muito bem, querido. Estamos de volta aqui na programação da Jovem Pan. Hoje recebendo uma presença ilustre, é o Biel. Ele tá lançando o primeiro single como artista pop. É o Demorou que eu vou tocar ainda nesse bloco para você. Para seguir o Biel no Instagram é BielMC. Vocês têm mais perguntas? Eu tenho. Pois não, Christian. Eu gostaria de saber desse garboso rapaz se ele interage com os fãs nas redes sociais pra ou ele caramba. Faz a linha carão. Não. Você é louco, eu tô no Twitter todo dia subindo tag no Instagram, respondendo todo mundo. Eu gosto de ter esse contato. Eu acho que a rede social é pra isso, né?
Mas não é toda hora que a gente tá em palco, não é toda hora que a gente tá tendo esse contato, tipo, agora, em TV, não sei. Então acho que eu uso a rede social bastante pra isso. Mas mais o Insta no Twitter ou no Twitter, Face? Mais Twitter, muito mais, predominantemente. E você é muito xingado? Não. Não? Vamos começar a xingar ele, os mandáticos. Mandem hashtags xingando muito Biel. É, subir na hashtag, sei lá, Biel seu feioso. Ô Biel, vamos falar aqui de agora tinha o funk ostentação, certo? É, deu uma caída, né? Que o funk ostentação é aquele negócio das motos, dos carros, né? Vida boa. Vida boa. Não tá rolando mais aqui. Do camarote. Agora, eu acho que a galera não soube explorar muito, né? Ficaram muito nas mesmas coisas. Então, agora, enjoativo, né? O seu funk sensual. A funk sedução. Sedução? É, deram esse nome. Já sou sua fã. Funk sedução. Funk sedução. É tipo orelha em pé. Nem tanto. Orelha em pé. Fala em funk sedução, todo mundo tá perguntando aqui no Twitter, eu como uma leiga no assunto Biel, é o negócio da família baladeira. O que vem a ser? Meu fã clube. Família baladeira. Ah, que nem tem os coisas, os demináticos, não sei o quê. Quem é fã do Biel é baladeira. Baladeiras. Foi a música que eu lancei que começou a dar uma repercussão. É, chamava Ela é Baladeira, chama, né? Opa. Ela já tá derrubando o copo de vodka. Ela é Baladeira. Aí as meninas se identificaram com essa música e se empregaram. Mas você acha que o teu público é só as meninas? É 90% é mulher? 97%. Bom, isso, nossa, hein? Mas aqui mulheres bonitas, é gordas, espinhentas. Ah, tem perfeitas. Tudo, né? Puxa, vamos falar a verdade. Tenta lá, Eurípides. Carioca, o que você acha do funk sensual? Funk sedução. Sedução. Olha, Emílio. Acho que tudo é assim. Enquanto tiver público... É válido. Claro que é válido. Agora, temos que ver a qualidade. A qualidade musical. A impressão artística da coisa, entende? Então eu acho que é válido. A molecada tem que ouvir. E eu acho que tem que evoluir. Não tem que regredir. Com certeza. Ultimamente estava percebendo que qualquer cara mandava uma letra, falava qualquer coisa que fosse carro, ostentação ou sexo. Proibidão, tá valendo. Ô Biel, tem uma fã aqui sua que diz que você é ousado demais. O que que é ousado demais? Ah, mas a culpa é totalmente delas. Das meninas? É. Mas... Eu tenho que retribuir, né? Mas elas são, assim, elas são, digamos, elas são muito... Atiradinhas! São. Atiradas? São. Chegando? Nossa. Dois pés no peito? É, arranha. Isso é bom, hein? Ela arranha sua barriga, não é isso? Arranha, tudo. Qualquer coisa que tiver a oportunidade de arranhar, vai arranhar. Puxa um pelo do seu sovaco. Biel, você tem 19 anos, então significa que há menos de 2 anos você era um menino, talvez... desengonçado, deformado. Você é um boi magia, estava olhando para o seu abdômen, para o seu pescoço, para a sua bochecha e para o seu queixo um pouco másculo. Mas notei a ausência um pouco de barba. Não quero pegar muito novo. Mas, no entanto, eu imagino que você, há 2 anos atrás, você poderia ter sido um pouco feioso e zoadinho. Como você era na adolescência? Porque tem fotos minhas na internet. Fotos minhas na internet. E de Anitta também, que a gente tá horrorosa. A gente quer acabar com o Google por causa disso. Eu queria saber se você quer acabar com o seu Google, seu Fotolog. Eu acho que não. É bom mostrar que a gente evolui, né? Sei lá. Como um Pikachu. Pra isso. tipo Pikachu. E a Ludmilla, é verdade que você tá namorando com ela? Eu tô casado com ela. Não é, ela namora o Léo Santana. Você tá pegando, ela não tá pegando. A gente tá casado. Uau. Ela namora o Rebolation. Qual que é a Ludmilla? A Ludmilla hoje não está pra... Ah, lembro, que deu a treta aqui com o Bunda Gorda. Muito bem. A Aninha quer saber por que que a música chama-se Demorou. Demorou porque... Olha lá a foto. Não sei. Deixa aquilo ali, olha lá. Demorou. Ah, demorou. Demorou. Vambora, já é. Bora, é isso. Foto do é site onda. Malícia aquilo ali. É, né? Acompanhando. Quer fazer pergunta? Senão eu vou pros ouvintes aqui. Acho que eu tô tranquilo. Tá. Como assim? Hoje eu tô numa nice, ó. Você tá numa nice? Pô, tá de boa. Tem uma do... Tem uma de música, de referência. Qual é o seu maior apelo? É o corpo ou a música, na sua opinião? O corpo. Você apela mais pelo corpo do que pela sua música? É, acho que sim. E aí, pra cuidar, você dá uma malhada? Nada muito, né? Aquelas...
Neurose de... Você vai virar igual aquele... Não é o Gustavo Lima? Aquele que é muito gostoso? Como chama? Ó, Amandinha. Patrick. Oh, não, tá ousado, é, cara. Eu esqueci aquele o nome dele. Muito gostoso. Santana, Patrick Mann. O Edu, como chama Lucas aquele? Luco. Lucas Luco. Lucas ele Luco. Ele é muito gostoso, esse homem. Nossa, ouvi dizer que ele pega uma amiga nossa. Ele é uma mas piada. Mas ele é muito... É, ele é muito inflado. Assim, um dia você abre o olho e o Lucas Luco tá inflado. Cuidado pra não virar um Lucas Luco, hein, Biel? Pode deixar. Tô preocupadíssima com você. Vamos trocar like depois. Muito bem. Perguntas arroba programa Pânico. Hoje o Biel tá aqui com a gente, batendo um papo aqui no Pânico. Você pode mandar sua pergunta. Aqui eles têm um monte de pergunta. Você é o recordista de views aí na internet ou não? Graças a Deus a gente tem bastante, mas recordista acho que não. Quem que é o recordista de views aí desse segmento? Desse segmento? Pô, cara, desse segmento acho que a gente tá representando legal, sim. E mas peraí, desse segmento eu não conheço outro representante de funk então, sedução. Você inventou. É, eu quando tipo lançar o meu CD, eu vou fazer uma coisa, eu vou inventar um estilo. Falar assim, eu sou a rainha do não sei o que lá. Porque não existe outra pessoa. Fechou. Ô Biel, você é o único que faz sedução? Funk sedução? Ou tem outros caras que fazem? Eu acho porque que... o Guimê é ostentação. É, ele é um ícone, né? De ele é o tatuadão, né? É. Ele já teve aqui. Ele é gente boa. Eu gosto dele. Eu sou fã dele, muito gente boa. Eu acho que... Esse termo foi empregado a mim, mas pessoas que fazem música no mesmo estilo, acho que a gente encontra assim. Entendi. E o MC Gui faz que tipo? Funk Kids. É. Ele é o Jordi da nova geração. Ele é o Justin Bieber sem crescer. Você é o Justin Bieber atual, né? Você acha que ele é o Justin Bieber sem crescer, mano? É, o Justin Bieber antes de ficar adolescente. E me fala uma coisa, eu vi lá aquele MC Gui no aniversário dele. Ele chegou com a mãe, que ele é menor, né? Ele não pode dirigir. 17 aninhos. Tem 17 anos. 17. É, você que tava nessa matéria. Era eu, Emílio. Aí ele chegou com um carrão lá, que eu nem sei que carro. Ele que comprou, é dele aquele carro? É dele, ele coleciona carros. Sério? Sério. E você não comprou um carrão ainda? Não, tem uma fusquinha lá. Não, falando sério, não venha tirar... Não tira onda com o Emílio, com o Emílio é chefe. Tem fusca nada. Eu gosto de mexer com motor. Você quer entrar no Clube do Corcel? Aqui tem um meme. Eu tô aqui no Clube do Corcel. Clube do Corcel. Estou restaurando um 71 tem... quatro portas. Ô Biel, você... Estou restaurando o meu 74, 1300. Não, você não tem vontade de ter esse carrão, desse cara? Porque todo mundo tem, né? Você vai comprar? Qual que é o teu carro aí? Qual que é o teu aí? Não, eu tenho um fusquinha, sério. Tem fusquinha, né? Você acha que você vai andar de fusquinha? Fusquinha é só pra tirar onda. Pra dirigir, cara. Só pra tirar onda, Biel. É. Não vem, não. Né? Você gosta de carro? Eu gosto de carro. Relógio, essas coisas. Gosto de motor. Sempre gostei de moto, sempre mexi. Eu fazia motocross antes. E você tem moto? Não. Meu pai não deixa eu comprar moto mais. Mas muito bem ele. Moto, moto é muito perigoso. Moto do sou demônio. Sou apaixonado por moto. É a moto não é de Deus, porra. Muito bem. Eu queria agradecer muito a presença do Biel. Aqui no Pânico. Sucesso pra você. Você é um cara muito bacana. Valeu, obrigadão. Você vê que é um moleque legal, né? Moleque legal. Desejo muito sucesso agora que você virou um artista pop. Ser pop é muito difícil. Dá muito dinheiro, mas... Exige bastante. Mas eu vi que você é um cara malaco e vai se safar de todos os perigos que o pop oferece. Eu vou tocar sua música agora, tá? Vamos lá, demorou. Vou tocar sua música, que é o Demorou. É isso. Demorou, já é. Mais uma vez eu vou passar aqui. O Instagram do Biel é @BielMC. Você pode segui-lo aí no Instagram. Muitas perguntas pra você, depois a gente repassa aqui. Então vamos de Demorou aqui na programação da Jovem Pan. MC Biel. Bota aqui na programação da Jovem Pan para todo o Brasil. E hoje eu vou fazer um negócio aqui, que é o seguinte. Nós vamos abordar aqui o assunto desse escândalo da FIFA, dessa corrupção toda, que a gente não entende muito, porque a gente não é especialista em futebol, não é? Mas nós temos aqui agora... O melhor time do Brasil. Junto com a gente, nós temos a equipe que mais entende de esporte, que é a equipe da Jovem Pan AM. E vamos entrar agora no programa que eles estão fazendo ao vivo, no AM para todo o Brasil também. E vamos linká-lo aqui com o FM, onde a gente está levando o Pânico. Está o Vanderlei Nogueira. Tudo bem, Vanderlei? Ô, Emílio, que emoção! Você vê só que coisa! É o Emílio no Pânico com toda a turma. Um sucesso nacional, programaço, grande audiência. E o Emílio tá aqui para conversar um pouquinho com a gente. Estamos todos aqui, tá uma fumaça, Emílio, porque esse negócio da FIFA, tá, o circo tá fervendo. Dizem que hoje mais 10 serão interrogados pela polícia norte-americana, pela polícia e pelas autoridades suíças.
tá o maior rebu, Emílio. Eu quero saber o seguinte, meu querido Vanderlei. Você sabe que o Marcelo Eduardo, nosso companheiro aqui, ele me emprestou um livro, uma época, que é um livro que ele comprou, se não me engano, em Portugal, chamado FIFA Máfia. Verdade, eu ganhei do Marcelo, de presente, um livro desse também. Então, e ele dizia o seguinte, que a primeira corrupção que houve no esporte foi nas Olimpíadas de 72, era uma marca de produto esportivo. Isso. E eles davam presentes para os atletas, não é? Então eles davam joia, tal, davam que é o famoso jabá. Era coisinha simples. Isso, mas aí ficou muito caro e eles passaram aí nos comitês. Esse foi o primeiro caso de vamos dizer assim, isso é corrupção. Isso. É corrupção isso ou não? É corrupção, começou lá. E inclusive o livro mostra, é um livro ótimo, mostra que já no enterro do dono dessa empresa de materiais esportivos, aqueles que depois continuaram comandando um grande esquemão mundial, estavam atrás do caixão. Coitado, morreu o dono, mas o negócio vai prosseguir. E prosseguiu e continua prosseguindo. E agora dizem os bandidos tiraram um pouco o pé. Mas você sabe como é que é esse negócio, né? Porque normalmente o esperto acha que é maior do que a esperteza. Tá certo, Emílio? Muito bem. Mas pra gente poder entender como é que funcionava esse esquema, quem comandava esse esquema? É a FIFA, as federações? Porque é muito complicado. As confederações. É um esquema complexo, né? É o chamado tentáculos, né, Flávio? É, quem levou o crime organizado para a FIFA e para o Comitê Olímpico foi um cara chamado João Avelange. Brasil! Até então tinha ladrão de galinha, aquela coisinha que a gente sabe, não vai dizer que era tudo honesto, isso não é real, mas o crime organizado via essa empresa citada, que é a empresa de material esportivo, começou via João Avelange. Ele criou uma máfia impressionante, tudo que entrava lá tinha comissão por fora, todo o esquema foi feito assim e ele foi criando discípulos. Ricardo Teixeira, o Joseph Blatter, Marinho, não, claro. Marinho antes Del Nero. E aí veio os caras daqui, Nicolas Leoz, Julio Grondona e toda essa picaretagem junto. Formaram o Jack Warner, aquele vagabundo que se entregou lá em Trinidad e Tobago. Enfim, esse Blazer que parece o Papai Noel, que também tá em cana. E por aí foi. E aí eles começaram a criar gente para lavar dinheiro, empresas para lavar dinheiro. Caso da Trafic, que levou um esquema lá para os Estados Unidos, tem a Trafic norte-americana. E tudo funcionava maravilhosamente bem, porque eles estavam lavando dinheiro nas Ilhas Caimã, nessas porcarias. Aí a Copa América 2016, Copa Centenária, será nos Estados Unidos. Sim. E também os direitos da Copa do Mundo 2014 passaram a ser interessantes para os americanos. Então eles começam a perder o medo e começaram a lavar dinheiro no sistema financeiro norte-americano. Além de ter perdido, Emílio e companheiros e ouvintes de todo o Brasil, perdido o direito de ser sede da Copa do também. Mundo de 2022. Por que eles perderam? Porque aí começou uma discussão lá nos Estados Unidos. Perdemos pro Qatar. Exato. Alguma coisa tá errada. Isso. É isso, né, Mauro Betting? Também começou a partir de 2011 também. Outras pessoas foram sendo alijadas do processo. O brasileiro Jota Ávila deixou de mandar e desmandar na Conmebol, se transformou em persona não grata, teve questões de saúde, questões financeiras, como qualquer pessoa, ele deixou 151 milhões de dólares na justiça norte-americana, como qualquer contribuinte, e a partir daí os deep throats, as gargantas profundas no bom e no mau sentido, começaram a abrir o bico, os ratos começaram a deixar a nau à deriva, e estamos apenas num iceberg na pontinha de cima da lama, porque inclusive temos agora os cocúmplices, que não foram listados nominalmente, mas numericamente pelo relatório do FBI, e entre eles pelo menos três, que a gente mais ou menos imagina quem são. O ex, o atual e alguns outros nomes dessa lista que está só começando e vai ser uma grande jogada, mais uma vez, que envolve FIFA, Conmebol, CBF, empresas de mídia, patrocinadoras, empresas de marketing. Vai ser difícil sobrar um. Olha, então, mas deixa eu só entender uma coisa. Então, quer dizer, todo esse esquema que a gente sabe agora só surgiu porque os Estados Unidos estão interessados em futebol. É mais ou menos isso? O futebol americano, lógico. Eles querem que pegue e agora eles estão pegando o futebol mundial. Estão querendo a FIFA para eles. Muitos crimes foram cometidos em território norte-americano, aí as autoridades americanas entraram. Por causa desse interesse. E Emílio, o que acontece é o seguinte, sempre teve, tá? Só que todo mundo ganhava. Acontece isso, corrupção sempre tem. Só que quando tá todo mundo ganhando, tá todo mundo tranquilo. Aqui no Brasil a gente construiu um monte de estádio, com BNDES, com um monte de roubalheira, mas como favorecia o clube de um amigo do outro, ficou todo mundo
mundo quieto e tá todo mundo aí, ninguém investigou. Só que nesse caso, feriu o interesse de quem fez a candidatura dos Estados Unidos para 2022. Então, quando a corrupção afeta alguém, e no caso, o cara que botou dinheiro, fez a candidatura dos Estados Unidos, chegou no fim e falou, ué, eu perdi a candidatura, mas pra quem? Ah, você perdeu pro Qatar. Ele falou assim, mas pro Qatar? O que o Qatar tem de melhor dos Estados Unidos? Nada, o Qatar pagou uma grana pra levar a candidatura. É assim que é feito. Pagou as confederações de outros países. É assim. Recentemente, uma fábrica de... Recentemente, uma empresa de cartão de crédito acionou a FIFA e ganhou 100 milhões de dólares porque foi trocada por outra que entrou lá e pagou propina. Ou seja, e o grande foco, Emílio e companheiros, é a CONCACAF, que reúne 57 confederações. Entendem as autoridades norte-americanas que o foco maior da... Aqueles paizinhos pequenos da América Latina... É, do Caribe ali, aquelas ilhazinhas do Caribe ali. Isso, eles acham que não sobrou... Nome de monte de rumo. Todo mundo, aliás, a Copa América terá a participação deles. Então, essa Copa América do Centenário, ela vai ter a participação de todos. E aí eles começaram a fazer a picaretagem dentro dos Estados Unidos. É a Corja América, 2016. E o cara de Trinidad e Tobago se apresentou ontem à polícia. Ó, eles estão me procurando lá na Suíça, mas eu tô aqui. Os dois filhos deles já foram presos em Miami. Eu vim me apresentar, mas eu queria pagar fiança para ficar livre. Aí as autoridades de Trinidad e Tobago disseram, tudo bem, é um prazer recebê-lo aqui, não vai ficar livre. Não aceitamos a fiança e, por enquanto, você vai ficar preso. Então, são prisões. E a justiça norte-americana pediu também que, em Assunção, a polícia, a rigorosíssima polícia... Paraguaia. Um exemplo. Rigorosíssima polícia paraguaia. RPP. Prenda o Nicolas Leoz. Agora, que só não foi preso porque ele estava passando por exames médicos em Assunção e não estava no Congresso. Então, ele não foi preso. Na tumba de Queops. Agora, Vanderlei, é o seguinte. Como é que fica a situação, por exemplo, da CBF, o nosso futebol brasileiro? Você acha que há uma possibilidade, depois de todo esse escândalo, que vai ter muito mais, se é uma novela, tá só começando, de ter uma liga brasileira de futebol independente da CBF? Você acha que há essa possibilidade? Eu acho que existem muitas possibilidades sobre a mesa. De cara, enfraqueceu a bancada da bola. De cara, um rolo como esse enfraquece a bancada da bola. Alguns dirigentes que defendiam com muito entusiasmo a continuar com a mesma situação, tiraram o pé. Os malfeitos podem diminuir. A gente sempre espera estirar até o nome do Zé Maria Marim, aquelas letras plateadas que estavam lá na parede, na bacana. Tiraram letra por letra lá, rapidinho. Máfia desunida, então, né? Eles morreram. A gente torce para que surja alguma coisa melhor. O problema não é só na CBF, né? Os clubes são roubados. Já viraram as costas. É a nossa torcida, né, Emílio? Mas uma coisa, vocês vão concordar comigo. É uma ladroagem padrão FIFA. Sim. 100 euros de perdão. Só uma coisa, Emílio, que eu vou te dizer, Emílio. E agora, a Polícia Federal do Brasil, hoje o José Eduardo Martins Cardoso, todo mundo agora está interessado. Todos eles já sabiam desde a CPI, Nike, CBF. A nossa sorte é que os americanos entraram na parada. Thank you, America. A mesma coisa da Petrobras. Se não fosse Pasadena, a Lava Jato jamais aconteceria. E outra, não vai ter liga não, sabe por quê? Porque quem tem que decidir são os clubes. E os clubes estão amarrados à CBF. Agora, um detalhe, né? Vanderlei, só lembrar um detalhe. Não sei se foi, acho que foi aqui na Jovem Pan. Em 98, uma gravação do Edmundo. Isso. Foi aqui na Jovem Pan, não foi? Foi aqui na Jovem Pan, foi o furo da Jovem Pan. Aquele furo da Jovem Pan, que na época, em 98, o Edmundo, ele já denunciava esse esquema, não é isso? É, o Edmundo, e muita gente, né, Emílio, as coisas foram acontecendo e todo mundo foi dizendo, tá acontecendo isso, tá acontecendo. E você era chamado, você quem falava sobre isso, era chamado de leviano. Então, ó, todas essas declarações, essas notícias são levianas. No México é FIFA. Essas acusações Maradona são levianas. Maradona falou isso ontem, chamaram ele de louco. E aí, você não tem documento, ele você é louco. Não tem prova. Então você fica naquela, pô, se eu for muito fundo demais, eu tô morto, porque se manda provar, eu não tenho como provar. Aí esqueceram que o FBI entraria na parada. Entrou e chutando o pau da barraca. E uma coisa bem clara, onde o Brasil é prejudicado rigorosamente. O primeiro contrato da Trafic com a CBF foi aquele contrato com a Pepsi na Copa de 90. Eles pagaram 3 milhões e o Ricardo Teixeira, já demonstrando quem era, falou para os jogadores que eles teriam participação no valor.
Só que eles falaram que o valor era 1 milhão. Os jogadores atuavam na Europa e sabiam que o valor estava errado. Tomaram a bicicleta. Vocês lembram daquela mão no peito que eles impediam de mostrar a foto? A partir dali, houve uma briga tremenda e redundou naquela seleção brasileira morta de 94, 90. Lazzarone. Isso aí. Seleção Lazzarenta. E o coitado do Lazzarone levou a culpa disso. Mas estava uma briga tremenda. Tudo bem. Mas havia uma guerra. Havia uma guerra por picaretagem do Ricardo Teixeira com a Trafic. E os jogadores estavam todos com a cabeça em outro lugar, porque eles já jogavam lá fora e foram roubados pela CBF. Esse é um detalhe. Outra coisa, reclama-se sempre que as cotas da Copa do Brasil são baixas. Isso. E o Jota Ávila declarou lá nos Estados Unidos, no FBI, que a grana, o dinheiro por fora das propinas, vem da Copa do Brasil. Que eles sim, é o caso brasileiro. Não, não. Portanto, os clubes ganham pouco porque esses vagabundos levam pra eles. Diga, Nilson. Ô, Emílio, amigos da PAN. Fala, Nilson. A lavanderia do mundo é o futebol. É uma grande lavanderia. Os grandes clubes da Europa, milionários europeus, lavam dinheiro no futebol. Isso é um escândalo mundial. Você acha que Sheik, você acha que Barcelona, Real Madrid, Juventus de Turim com a máfia italiana, você acha que tem tanto dinheiro pagando salários tão milionários esses clubes só por causa de renda e patrocinador? Coisa nenhuma. É uma lavanderia total. É uma lavanderia total o futebol. E a lavanderia estourou. Uhum. O coordenador dessa lavanderia puxaram da tomada. Puxar o iceberg. Vamos tá ver, aí, né? Deus. A ponta do iceberg da lavanderia tá estourando. O grande articulador dessa história toda sempre foi a FIFA, todo mundo sabe disso, isso é claro, isso é notório, isso é nítido, entendeu? E a gente fica com esse discurso bobo. Aqui na Europa, verdade, Emílio, os caras são organizados. É que lá em Zurique tá o maior pânico, viu? Sim, eu imagino. Agora, esse que eu li agora também, a respeito desse boicote que a UEFA tá fazendo. Tá tentando fazer. Então, o que é isso aí? Primeiro, ontem a UEFA estava propondo não participar da eleição. Aliás, a primeira atuação da UEFA era: vamos adiar por 6 meses a eleição. Aí ela não teve sucesso. Não teve sucesso. Aí ela disse: ó, não vamos participar da eleição. Aí ela mudou, falou: vamos participar, mas vamos votar em bloco, todo o bloco da UEFA, o futebol europeu, todo o bloco da UEFA vai votar no príncipe da Jordânia, um jovem de 38 anos, e vai perder? Pelo menos antes da gente, eu não abri os votos aí, mas todo mundo acha que vai perder. Será uma derrota com uma diferença um pouco menor em relação ao que estava sendo prevista pela direção da FIFA. Vai perder, mas é uma posição. A UEFA vai votar em bloco. E diz mais, agora todas as alternativas estão sobre a mesa. Dizem até, são as manchetes dos jornais internacionais nesse momento, dizem até que vão repensar se participarão as equipes da Europa na Copa do Mundo. Isso eu não acredito, porque não vai falar para a Espanha não participar, a Alemanha não participar da Copa do Mundo. Mas que há um descontentamento, está rachada a FIFA nesse instante. Mas não é o Platini que quer o poder há muito tempo? Ele já quer tirar o Blatter? Cartolão, carioca, é cartolão. Quer botar os amigos dele. É lógico. O que a gente não sabe, é se o cara quer tirar o bandido do outro para botar o dele. O meu bandido? Vou botar. Agora é o meu bandido que vai mandar nesse sentido. Quer fazer sacrifício. Todo mundo. Desde o pequeno dirigente. Gente, até o gigante. Eu acho que tem que tirar. Todo mundo quer fazer primeiro, sacrifício no futebol. Eu acho que não é legal nem fazer esse discurso. Porque parece que você está defendendo o cara que está roubando lá. Não, mas na verdade, você duvida quando entra o Michel Platini também? Eu não sei se ele não quer tirar o Blatter para fazer a mesma coisa. Mas vamos tirar os vagabundos que estão lá, que esses são ladrões comprovados. E vamos tirar o outro depois a gente vê o que acontece. Tire os ladrões. Esses são ladrões, são da máfia criada pelo Avelange, estão lá desde 74. Bando de picaretas, ladrões, vagabundos, lavadores de dinheiro e picareta. Então, tira esses vagabundos todos e depois a gente começa a pensar. Vamos limpar o que está lá, que isso é um lixo. E que chegue até aqui na CBF. Depois a gente. O Emílio tá falando. Fala, Ronaldo. Fala, Ronaldo que quer falar. Ô, Ronaldão. Ronaldo. Beleza, tranquilidade aí, galera. Tranquilo. Vai chegar em você, hein? Você tá numa boa, hein? Meu irmão, a bola vai pintar na área e eu vou acabar empurrando pro gol. Tá preocupado com o pôquer, Ronaldo. Ah,
Ainda bem que você se afastou, hein? Não, não é que eu me afastei, é que agora a bola vai pintar no meu peito e eu vou empurrar pro gol. Vocês vão ver que daqui a pouco eu vou criar a Liga Brasileira. Opa, e você será o presidente? Com certeza, né? Vou marcar vários gols aí e vamos aí botar grandes patrocinadores. Grande jogada, que bacana, hein? Que bacana. E seu amigo Ricardo Teixeira? Tem uma empresa investigada aí que é sócia do Ronaldo do time nos Estados Unidos. Quem é Ricardo Teixeira? Nunca ouviu falar. E o Teixeira? Onde é que tá o Teixeira? O Teixeira voltou ao Brasil. Dormindo de olho aberto. Ele voltou ao Brasil, está no Rio de Janeiro, chegou nas últimas horas com mais três pessoas, quatro pessoas vieram dos Estados Unidos. Está em Bangu. E dizem até que foi uma viagem estratégica. Não ia ficar lá em Miami, né? Porque tem um detalhe importante. Pode ganhar o Catraz. Detalhe importante. O brasileiro, por isso que se o Marinho tivesse sido preso no Brasil, vem uma ordem lá. Qual a chance do FBI? Dá pra prender o Marinho? Os caras iam lá, prenderiam o Marinho. Mas a extradição. De CBF, né? Extradição faria parte do passado. Por isso que muita gente e alguns dirigentes que poderiam estar envolvidos nisso e que não escaparam desse primeiro lote estão voltando para o Brasil. E mais, a informação que chega da Suíça é que eles estão esperando votar rapidamente e nem terminar a eleição eles já correm para o aeroporto. Querem sair da Suíça rapidamente. E até o Blatter já teria viagem antes, programada. Né? Tipo assim, acabou, sai da Suíça. Porque as investigações na Suíça estão prosseguindo, Emílio, entendeu? Quer dizer, muita gente pode ficar presa lá. Entendi. É isso. O negócio. Olha, o Blatter não pisa lá há quatro anos. Ronaldo tá aí ainda? O Ronaldo tá aqui, claro. Aqui, pode falar, com certeza. Cuidado em sair de hotel 5 estrelas, viu? Você vai parar. Olha, meu irmão, o que eu já fiz na minha vida, em 2 dias você não fez na sua. É verdade. Eu queria agradecer aí todo mundo do AM da Jovem Pan. Vamos aplaudir o Emílio. Emílio e todos os companheiros. Grande sucesso nacional, nosso Pânico hoje permitiu que nós estivéssemos juntos. Isso é muito legal para todos nós. Vocês que nos permitiram entrar em Pânico nesse horário. FIFA. Exatamente. Eu acho que eu tô entrando em vocês. Ronaldo, tudo bem. Essa vez passa. Aqui não. Como a gente tá em cima, vocês estão embaixo, é uma outra história. Essa vez passa. Aí, nós estamos embaixo, só mandando aí para cima. Muito bem. Queria agradecer. O Ronaldo costuma se enganar. O Emílio tá falando, vamos ouvir. Obrigado aí a todo mundo aí do Esporte e Discussão, da Jovem Pan, Vanderlei, o Flávio Prado, o Bruno, o Zé Manuel, toda a galera que tá aí. Toda a tropa aqui. Toda a tropa aí, vocês continuam aí, a gente segue daqui do FM pra todo o Brasil. E, pô, foi muito bacana vocês elucidarem esse fato muito, que tá todo mundo comentando. Um assunto mundial. É verdade, eu também tô preocupado. Não. Você tem que ficar preocupado também. Você também tá com alguns amigos com o senhor. Eu ando um pouco preocupado porque eu não sei onde isso vai parar. Eu particularmente não tenho nada a ver com isso. Isso aí deixei com a Dilma, entendeu? Essa parada de Copa do Mundo. Não sei de acerto. Agora ninguém conhece ninguém, né? Valeu, então. Um abraço pra vocês. Muito bem, vamos embora. Vamos embora? Katy Perry. Vamos embora ou não? Ai, então amanhã estaremos de volta aqui na programação da Jovem Pan, ao meio-dia, horário de Brasília. Beijos e grifes. Tudo de bom. Beijos e grifes. Terminou! Mas já terminou. E eles não desistem. Se já terminou, vamos acabar. Já está na hora de encerrar. Pra quem já almoçou, pode aproveitar e sair pra cagar. Acabou mesmo. Você ouviu? Pânico. Oferecimento PigPag, o primeiro aplicativo do mundo que põe dinheiro na sua conta. Continue na Pan. A melhor programação. Volta já. Você é um daqueles viciados no Instagram? Pira com as fotos animais que a galera compartilha por lá? Ah, e também fica em dúvida na hora de escolher aquele filtro para foto? Se você faz tudo isso, está na rádio certa. Porque a Jovem Pan vai te transformar em um Instagrammer de respeito. Vamos te dar um iPhone 6 e uma GoPro Hero 4 Black para você fazer as melhores fotos e compartilhar. Pânico no rádio.